As relações entre Brasil e Itália saltaram de 3 bilhões e meio de dólares em 2002 para quase 10 bilhões de dólares em 2008. Os principais produtos importados da Itália são máquinas e componentes mecânicos. Já o café em grão e o minério de ferro estão no topo da lista das exportações brasileiras para o país europeu. Desta vez, os acordos assinados pelo presidente Lula e o primeiro-ministro Silvio Berlusconi prevêem cooperação nas áreas esportiva, cultural, de turismo e de infraestrutura, além de investimentos com foco na Copa do Mundo de 2014, que será sediada pelo Brasil, e o esforço dos dois líderes na retomada das negociações de um acordo de associação entre o Mercosul e a União Europeia. O sentido empreendedor nos levou a retomar as negociações para um acordo de associação entre o Mercosul e a União Europeia. Temos o desafio de ir além da discussão sobre tarifas e subsídios. Estamos sinalizando o compromisso de ambos os blocos em ganhar escalas de competitividade e multiplicar oportunidades de investimentos. Também estamos juntando forças em defesa de uma ordem global mais justa e equilibrada.